Fala galera, estamos aqui num dos pontos turísticos mais famosos do mundo, Praia de Copacabana, e hoje vamos visitar a casa do Matheus Costa. Provavelmente em algum grupo da família, algum WhatsApp, algum Instagram, algum TikTok, tu já viu algum vídeo dele. Claro, junto com o pai, que é o seu Zé. Vamos ver se o seu Zé é brabo mesmo. Vamos visitar a intimidade do Matheus Costa. Vambora, chega aí. Cara, irmão, é luz pra cá. Vai estar entrando no motel, mano. Isso aqui ficou brega, pode falar. Caralho, mano, olha isso, cara. Como é que eu vou cumprimentar vocês assim? Galera, Pedro Marada, Pedro vai remar, Pedro vai surfar, lá vai o Pedro. Não é que os caras me largaram, tava na correria aqui, indo pro aeroporto pra ir lá pro Rio de Janeiro pra conhecer a casa do Matheus, e os caras me abandonaram. Mas quem não me abandona nunca é esse aqui, ó. Nesse café gelado, super prático, tá comigo pra todos os lados. Você tá na correria, precisando ir pra faculdade, correndo pro trabalho, é só você pegar um desse, ele já vem pronto, pronto pra você beber. O que eu tô hoje aqui é chocotino, mas tem vários sabores. Isso aqui é muito bom. Aproveita e compra o seu, que eu tô na correria aqui. É da casa do Matheus e do seu Zé? Pedro Scooby. Pedro Scooby. Bom, chegamos na casa do homem, já tô com o microfone preparado pra ele. Simbora. Opa! Aí, ó! Surpresa! Como é que você sabe que eu moro? Tava esperando vocês, não. Ah, moleque! Pô! E aí? Agora eu tô famoso, cara. Tá vendo? Olha já aí. Já houve momentos onde você era anônimo, agora tu é um cara famoso. Aí, a sua casa já... Eu tô vindo mostrar aqui a casa, detalhes, porque essa casa já é famosa. Eu já olha o cara preparou, olha lá. Aí, fez a surpresinha aí, fiz banquete, ó. Que banquete isso? Banquete pra mostrar que aqui não tem miséria, filho. Pode comer à vontade, que é doce, tem. Salgado, ó. Salgado, oh. Doce, bolo. Pô, que isso, cara. Tu fez a mega recepção aqui, filho. Tem que comer, que eu gastei dinheiro com isso. Olha o visual. Aí, praia de Copacabana, incrível Copacabana, nascido e criado aqui, bonitão, né? Ali é perto do Leme. Já surfou ali? Já surfei no Leme, pô. Qual lugar que você não surfou também, né? Não, muito Rio bom de Janeiro aqui, é, né? Muito bom. Cara, muito maneiro, porque assim, alguém, em algum momento da vida, mesmo que não siga ele, já viu um vídeo dele por aí. Pô, será? Tomara. Do Matheus e do seu Zé. Tomara. Alguém já viu um vídeo do Matheus e do seu Zé? Perturbando ele, né, coitado? Que antigamente vocês moravam, você morava com ele. É, nasci aqui nesse prédio, né? Tenho 27 anos, tô aqui desde que eu nasci. Morava com ele, eu, meu pai, minha mãe, meu irmão. E o cachorro, lógico, lá. E aí eu falei, cara, eu queria me mudar, eu queria morar sozinho, mas eu não queria perder o contato, né? Até porque eu tô sempre com ele, sempre gravando, sempre junto. E aí eu falei, ah, vamos morar no mesmo prédio, vou ver se tem algum apartamento aqui vendendo. Aí eu peguei esse aqui. Pô, irado. Esse aqui é bem espaçoso, assim, pra... São dois andares de diferença, é isso? São dois andares de diferença. Que aí qualquer coisa, se der uma fome, eu já desço como lá, almoço lá junto lá. Nunca nem usei o fogão daqui de casa. Já dá uma brincada. Acho que todo mundo tem um pai, ou uma mãe, um avô, uma avó que... Foi isso mesmo, é. Tem agora... esse jeito, assim, mais de dar uma... Pô, não faz isso desse jeito. Pô, tá tudo errado. Eu tinha o meu avô, por exemplo, era assim. Eu acho que viralizou por causa disso mesmo, mano. A galera viu assim, aí começou a mandar pro pai, pra mãe, falar, ó, oh, igualzinho você, sei lá o que, igualzinho você. Aí começaram a compartilhar muito, e aí a parada viralizou, né? Aí deu um dinheirinho, né? Consegui um dinheirinho com a internet. Comprou a casa. Aí comprei a casa, comprei um negocinho, ó, tudo de veludinho, branquinho, ó. Não encosta não pra não sujar. Não, é, realmente, né? A casa. Botar um plástico. Aí, a casa do Matheus, cara, parece ter aquelas casas de revista, tá ligado? Tem nada fora do lugar. Eu não sei se é porque a gente veio aqui hoje, ou se é não, sempre assim. Deu a limpadinha boa hoje. Não, não, mas... tem cara de que é sempre assim, porque mas a casa tá alinhada. Eu fico mais no meu pai do que aqui, porque me dá pena de usar as coisas, cara. Fico tudo novinho, cara, o bagulho, caraca, dá até pena de encostar, de comer aqui. Pô, mas é melhor ficar lá, porque a gente já fica lá, faz os vídeos lá, já aproveita exatamente. As oportunidades. E lá não, já tá tudo gastado mesmo. Tu tem que ficar com o celular e já ligado na câmera direto, né? Já fico direto. Tem alguma parada que tu vai zoar já com qualquer ele. Qualquer coisa já tá aqui já. E ele nem percebe porque eu tô o dia inteiro com o celular na mão, né? Então ele não sabe quando eu tô gravando, quando eu não tô. Aí que deixa a parada orgânica mesmo, fica maneiro. Tá, vamos lá. Os prédios em Copacabana, eles são prédios mais antigos. São. Esse aqui, então, esse aqui é um dos primeiros prédios de Copacabana, mano. Pra ter noção. Então, e aí você fez uma casa super high-tech, mano. Tive que trocar tudo, todo o fio, todo o cano, tudo, o piso, tudo. Tudo que tá aqui é zero bala, cara, mano. Cara, ficou muito maneiro. Vamos começar, então, pela cozinha. Alexa, ligar bancada, fazendo passar vergonha. Aí, ó. Ah, que isso? Aí, se quiser tomar um drinkzinho, um vinhozinho, ó, vai na adega aqui, tem a adega também. Aí, já era, bota ali. Que isso, cara? Aí. Tudo da Alexa. Alexa. Tá solteiro, Matheus?
Muito, muita coisa. Foi feito coisa. Na maldade. Tá vendo? Já, quando tu olha essas coisas, esses detalhezinhos aqui, ó. Tá vendo? É tudo pensado, é que já né? fez na maldade. Aí botei a já sinuquinha. Já tá ali parado os drinks, isso aqui já vira sinuquinha, que eu já vi. É. Botou ali pra botar um clipe pra gata, é isso? Melhor botar um clipe, botar um ao vivo aí, botar o Scooby surfando. Gelo aqui regado também, não tem miséria de gelo. Ah, o gelo acabou, não acaba, porque vem direto da geladeira, olha que maravilha. Aí, ó. Que isso? Gelo à vontade, pode beber água. Drinks. Água quente não tem, drinks. Drinks, que outro dia eu fui na noite, já fui no show e encontrei com ele. Verdade. Tu gosta da noite também, moleque né? solteiro. Eu gosto muito. Tá falando um cara que ama, na verdade. Gostar é outra coisa. Eu trabalhava com isso, né, antes de fazer vídeo. Eu era promoter de boate aqui na Barra da Tijuca. Então, ah, tava, é? Na Wave 30. Pode falar nome? Pode, óbvio. Wave 30. Eu frequentava todas. É, então, trabalhava. Tu não ia chegando lá, não? Já devo ter visto. Ah. Tava lá todo, de quinta a domingo. Então, assim, sempre gostei de festa. Aí a cozinha aqui, eu fiz aberta, né? Essa aqui era fechada, eu abri. Pô, ficou maneiro. Pra fazer esse conceito aberto assim. Pô, um fogão cinco bocas. Fogãozinho, depois. Que não usa. Não usa. Que não, nunca foi usado. Dá pra ver que tá limpo, que nunca foi usado. Nunca foi usado, mas funciona, funciona. Um dia, se eu quiser fazer uma peripécia aí. Meteu um aquário aqui, ó. Mano, esse aquário aí, porra, dor de cabeça. Ficou maneiro mano. Esse aquário, hein? Deixa eu aumentar. Aqui você controla a luz, ó. Você mexe na luz dele? Não, tudo tem luz aqui. Tudo tem luz. Se ligar, tu vai virar quase a árvore de Natal a parada. É tipo um entretenimento. É. Tem até um ar-condicionado só pra eles aí, como é que eles são meio cuidados aí. Maneirinho, caraca, né? Caraca, maneiraço mesmo. Eu sempre gostei de peixe, mano. Eu olho assim, fico relaxadão. Pô, tem uns corais coloridos ali, pá. É, botei... É falso, né? Mas é um coral. Ah, é falso? É. Não, eu... Ó, internet, eu já quase vi a casa dele inteira. Já vi, eu sei que tem luz pela casa toda, teto. Tem. Tudo muda de cor também, ó. Isso aqui acende, vou mostrar pra vocês. Aí fica bem iluminadão. Tem como botar também, ó. Liga aqui, ó. Vou ligar pra tu ver. Digital jantar. É essa aqui. Que isso? Isso aqui faz vários efeitos, ó. Vou te mostrar. Cara, não tem um vídeo que tu veio aqui mostrar pro teu pai? Foi, foi. A luz? Vi até com o Lácteo, que faz vídeo também. Com um cara que o cara falou, vou botar elétrico. Na sua casa, não, não assim. É. Caiu ele quando fica desesperado. Não, Matheus. Tá maluco, rapaz, quero isso não, tá maluco. Botar o quê? Pra que isso lá em casa? Pra que serve isso? Eu falei, pô, vai dar uma festa aí, ó. Botar uma luzinha dessa. É um apartamento solteiro. Apartamento solteiro. Vamos lá, vamos ser bem realista. Mas espero que não seja por muito tempo, não, porque eu quero namorar. Já falei, até falei isso no... Olha, ó. Pô, não aguento mais ser vida solteiro, não. Não dá essa divulgada, Matheus, ó. Acabou de montar um apartamento, tá nova. Procurando a namorada. Vai ter um sogro maneiro também, um sogro é maneiro, né? E como é que ele é com as namoradas? Tranquilão, mano. Super fofo. Ele é mais fofo do que a galera pensa que ele é. É mesmo? Ele é fofo, ele é todo educadinho, todo maneiro. É porque a galera tem a impressão que ele é estressadão, mas não é tão, não. É só comigo mesmo. Você vai conhecer ele, você vai gostar dele. Porra, maneiro. Gente boa pra caramba. Ó, mandou aqui um sofazão maneiro, gostei do sofá também. Fica, ó, fica PlayStation. Só não pode encostar, porque senão anda. Porra, mas dá pra dar uma apoiada. Tem que segurando assim. E encostar. Ou então tu fica de um lado e fica do outro, que aí um vai pro outro, aí pronta. É aí mais bonito do que prático. É. É aquele negócio assim, tipo, é casa de revista, é irmão. É bom tu pra não... foto, é bom pra foto. É que se a visita ficar à vontade também, ela não vai embora nunca. Mas né? Aqui, ó, com a gata, troca aí, ideia assim, exatamente, ó, pá. Aí fica assim, pode ver a mesa de sinuca, pode... Isso aqui vira cama também, ó, se quiser botar pra cá. Isso aí é a merda, hein? É, porque aí sempre ó. Tem lugar pra dormir na tua casa? Vai sempre ter, né? Vai sempre ter aqui. Se quiser ficar vendo os peixes aqui, tranquilão, mano. Ó a TVzinha de lado. Pá. Parece até um divã. Aqui tu vê tudo. Vê o aquário, a TV, o LED. Cara, meu irmão, é luz pra caralho. Isso aqui deve gastar mais luz do que a casa. Vou acender tudo pra tu ver. Botar tudo na máxima. São seis botões ali de luz. É tudo acende. Meu irmão, é luz, hein, parceiro. Ah, isso aqui também é muito chique, ó. Isso aqui é de novela, mano. De novela. Caralho. Que? Isso aqui, coisa de hotel, né? Hotel 5 estrelas. Se for no Copacabana Palace, tem isso. Nem no Copacabana Palace, né, pô? Não, o negócio tá tudo preparado aqui, o cara... Tu tá preparou a pena, né, cheio de sacanagem. É uma casa pra festa, né? Não é pra, nem pra morar, é, tipo né? Tipo assim, foi brincar igual brincadeira de criança, tá ligado? Vou montar minha casa. Cheia de luzinha. Tudo tinha de diferente, luz e loucura, ele botou na casa dele, mas ficou maneiro. Quer ver o resto aqui? Vamos tá ver maneiro, aqui. Vambora. Ih, tem uma porta aqui, ó. Que é a porta invisível. Ah, tipo assim, uma a porta intenção... do um disfarce. É, a intenção é quando... E ó, calma aí. Os prêmios Mateusa. Aí, ó, grandes prêmios nacionais e internacionais aí, ó. Esse aqui, 100 mil inscritos. É. TikTok. TikTok Awards. Não ganhei, mas esse é o prêmio de consolação. Ah, entendi. Aqui, prêmio da Band. Destaque nas redes sociais. Bonequinho do meu pai, que maneiro. Caraca, olha isso, cara. Boneco do seu Zé.
Isso é o que mais chama a atenção de alguém que vem aqui. Tem um monte de coisa, o pessoal fala, ih, o seu Zé aqui, ó. Aí já porra, pega. Muito maneiro. Ah, prêmio Paulo Gustavo. É, ganhei lá na Câmara dos Deputados esse prêmio. E aqui são os vídeos, né, que eu fiz. O Pagode do Seu Zé, o Zé Paiol, Zé Brejinha, tudo foi algum vídeo que eu fiz. Aí eu pego e boto. Aí tu mostrava pra ele isso? Mostrava. Falava, aqui, pai, vou lançar um novo produto, Zé Brejinha e tal. Aí ele ficava boladão. Mas um dia eu ainda vou lançar, hein? Fica aí pra vocês. Um dia eu ainda vou lançar o Zé Brejinha de verdade no mercado. Cara, olha isso. Cigarro. Você tá preso? Cigarro de palha. Pode abrir, realmente é um cigarro Zé de palha. Zé Paiol, cara. Que isso, cara? Tá, acho que abre por baixo. É que o produto é meio amador ainda. Caraca, tem um cigarro aqui dentro. É o máximo de cigarro de palha mesmo, Zé Paiol. Cara, muito bom, cara. Pagode do Zé. Isso aí também um dia ainda vai virar um evento. Ainda vai virar um evento de verdade. Que eu fiz esse pagode com um mozinho lá em casa. O teu pai gosta de pagode? Pô, gosta, se amarra. Ele toca tudo. Cajão, tamborim, pandeiro. É mesmo? Tudo. Ele tinha uma banda, né, de carnaval quando ele era mais novo. Então ele sempre gostou. Aí não, seu Zé é um cara maneiro, cara. O que esse moleque faz com o seu Zé, cara? É, mas eu dou uns alívios pra ele também. Levo pra viajar, te dar umas voltas. Esse aqui é o corredor... É isso, ele tá anotando a recompensa disso tá tudo. Tá tendo. Esse aqui é o famoso corredor do amor, ó, tudo rosinha, bonitinho. Ó. Cara, vou te falar. Aí, tu começou a achar que parece que tá entrando num motel, mano. É, pior um motel que... chique, tá? Um motel chique, não, né? Não é um motel barato, não. Aí tem esse aqui é o banheiro, o meu banheiro, né? Cara, tudo é diferente. Nada é normal aqui, né? Essa tudo é diferente. Olha essa pia aqui. A pia é assim, ó. Aí solta pra limpar, né? Ah, como é que limpa? É só soltar aqui, ó. E a pia fica aqui embaixo. Caraca, tá, essa é diferente mesmo, mano. É, essa aqui chama atenção, mano. Uma banheirinha, pã. Banheirinha, hidromassagem, dois lugares. Mais que dor não precisa, né? Aí. Ou não, né? Ou não, né? E tudo, ó, tudo cheio de sacanagem, ó. É só passar a mão que abre, ó. Ih! Só passar a mão que... Negócio é sacanagem. Ih, é. Que isso? Aí passa a mão, abre. É, parceiro. Imagina esse moleque montando esse apartamento, cara. Cheio de sacanagem. Deve ter sido engraçado. E Alexa no banheiro também. Alexa, desligar a suíte. Alguns itens têm o nome suíte. Ah, então tá bom, então deixa. Qual tá deles você Alexa, queria? Alexa, desligar a banheira. Porra, Alexa, hoje tá de sacanagem, né? Tu quer me ferrar, né, Alexa? Tô com visita em casa, tu faz isso. Alexa. Desligar a banheira. Aí desliga ali. Ah, desligou, entendeu? Rolou. É que na verdade tem muita gente falando perto da Alexa, coitada. É, ela fica a gente tá fudendo com a vida da Alexa, mano. Ela fica nervosa. Aí teu quarto é pra cá ou pra cá? Esse aqui é o quarto de hóspede. Esse aqui é um quartinho de hóspede que eu fiz. Tá vendo? Pro hóspede ficar à vontade, tem até armário. Se tu quiser dormir aí um dia, pode dormir. O hóspede é bem tratado aqui, cara. É, cama de casal. Pô, tem um escritóriozinho, pá. Tem net, tem tudo. Tem tudo. Fica à vontade, tem ar-condicionado. Tem assim um jogo de luzes que acompanha também. Se vier em Copacabana, pode dormir aqui, tá convidado. O hóspede não fica vendo o mar, não. É, não tem vista pro mar. Aí não tem vista pro mar. Aí que você deve ver a praça, ver o vizinho ali, tá bom também. Também não dá pra fazer um quarto de hóspede muito grande, senão fica muito tempo. Não, é isso. Quarto de hóspede não pode ser muito confortável, não, porque, irmão, é foda. Exatamente. Apesar que aquele ali tá maneiro. Agora, esse aqui é a suíte master do... Que isso? Aqui é onde a magia acontece. Aqui tudo acontece, ó. Botei esse mármorezinho aqui. Isso aqui ficou brega, pode falar. Não, cara, é diferente, brother. Esse aqui eu achei aquele que foi demais. Aquele assim, tipo, nem se tivesse eu falaria. Ou falaria? Acho que não falaria se tivesse brega. Pô, eu achei que esse aqui ficou demais. Eu achei que ficou maneiro. Na verdade, eu acho que você tem que escolher ou uma coisa ou outra. É. Então você apaga aquela luz. Vou pagar pra tu ver como é que fica. Aí fica só o mármorezinho. Fica suave, aí, né? Maneiro. Luz debaixo da cama, isso aqui é coisa de tarada, né? Luz debaixo da cama. É, isso aí é. Cara, isso aqui é um motel de luxo. Pra que a luz debaixo da cama? Não precisava também. Mas já tá aí. É um motel de luxo do Matheus. Já tá aí, vamos usar, né? Ó, poltroninha pra tu ficar... Cara, era uma criança brincando de Lego, né? Montando na casa. Se quiser pensar na vida, ó, deita aqui, faz divã, massagem. Divã, é o divã. É o divã pra refletir, ter umas ideias. Já deu uma transada aqui, já? Ainda não. Eu tenho pena de gastar. Se a pessoa sentar aqui, eu já vou falar, calma aí, vai rasgar. Fico cheio de... Só na cama mesmo, só no simples. Cara, imagina a galera fazendo festa aqui. Tipo, bota um copo aquele. É, assim. Já vi com a camisa esfregando. Rafael, isso, eu tô até mal. Tô de chinelo aqui dentro da casa não, dele, ficar, cara. Pode ficar. Eu vou tirar o chinelo. Tipo assim, o cara tá falando com tanto amor da casa dele aqui, cara. Esse chão, cara, ficou maluco esfregando assim o rejunte, limpando o rejunte toda vez. Cara, tô ficando maluco com essa casa. Aqui. Aí, tá vendo? Depois o seu Zé que é o problemático da parada, tá vendo? Esse aqui é o closet. Closet, pá. Tudo arrumadinho, ó.
tudo separadinho, cor com cor. Eu não era organizado assim não, mas agora você. Minha casa nova. É porque agora não tem mais a mamãe, né? É. Quer dizer, a mamãe deve vir aqui arrumar toda hora, né? Pior que ela dá uma ajuda às vezes, dá uma ajuda. Perfume? Dá pra... O cara gosta de perfume, hein? Aí tá sempre cheiroso. Tudo separadinho aqui, ó. Tudo separadinho, minhas cuecas. Aqui, minhas intimidades. Caraca, tem uma dessa. Imagina. Caralho, mano, olha isso, cara. Isso aí é... Imagina, pega a gata. Oi, amor, tudo bem? Surpresa. É, que isso, né? Cara. É isso, cara. O moleque tá... Mano, tá vivendo a vida, isso aí, hein? Esse aí tá vivendo a vida. Aí tudo as bijuterias, tudo, tá vendo? Tá tudo bom. Falso, tudo falso. Isso aqui foi R$100 no Mercado Livre. É isso, tá ótimo. Por enquanto, Afonso, mas enquanto, já comprou um apartamento. Agora vai começar a comprar artigos de luxo. Verdade, verdade. Tá bombando cada vez mais, tá ficando cada vez mais famoso, mais publi. Quando eu comecei a ganhar um dinheiro com a internet, eu pegava tudo que eu ganhava, tudo mesmo, todo o dinheiro, e botava na guardava, né, na poupança, assim, investimento e tal. Eu falei, cara, só vou gastar meu primeiro real depois de comprar meu apartamento. Aí eu fiquei 8 meses, assim, juntando tudo, aí comprei. Aí comprou apartamento. Aí depois que eu comprei apartamento, eu comecei a viver um pouco. Aí eu falei, agora vou pegar um combo numa festa, agora eu vou gastar um dinheiro. Ah, tá certo, mas eu juntei tudo que eu ganhei até pegar um apartamento, porque era um sonho meu. Eu falei, cara, eu tenho que ter um teto. Entendeu? Acontece alguma coisa, um dia, sei lá, vamos supor que eu sou cancelado, aí paro de ganhar dinheiro. Pelo menos eu já tenho... A preocupação de todo mundo ser cancelado, gente. Haja o quê? Haja o que ajar. Foi um dos meus primeiros vídeos também. Foi o meu primeiro vídeo do YouTube. Que eu falei, eu fiz a tatuagem. Haja o que ajar. Foi o teu primeiro vídeo na internet? No YouTube. Foi o primeiro vídeo do canal. Que era que eu tatuei aqui, haja o que ajar. Que isso, haja o que ajar? Isso é tatuagem mesmo, Matheus. Não é possível que você tenha tatuado uma merda dessa, cara. É, eu fiz no Copacabana. Não, cara. Porra. Cara, é impossível. Tatuar uma bosta. Ah, tá bom, tá bem equipada a casa. Tá, né? Tá maneiro. Eu gostei. Tá tudo que o seu Zé odeia. Tudo que ele odeia, mano. Ele reclama comigo todo dia por causa do piso. Cara, até a casa. Ele até falou, vou fazer a casa do jeito que meu pai odeia. É. E ele odiou o piso, ele odiou o sofá, ele odiou também o painel de LED, as luzes. Cara, não tem... Acho que ele só gostou das paredes, assim. Ele falou, ah, a parede foi legal, ficou um tom neutro. Acho que ele só gostou disso. Mas agora eu quero que tu vá lá na casa dele pra tu ver. Cara, vamos, eu quero conhecer. Vamos, acho que agora. Todo mundo quer ir lá conhecer o seu vamos Zé. Vamos agora, então. Vamos aqui. Não precisa nem cortar já. Vamos direto. Vamos direto. Bora na casa do seu Zé. Aqui é a facilidade. Aí. É quase a extensão da casa do seu Zé, mano. Dá pra ir direto mesmo? Vamos direto, então. Acho que ele vai tomar um susto de... já chegar lá gravando, ele não vai entender nada. Nem avisei antes. Vamos ver se ele vai abrir. Caraca! Já fala, porra, Matheus! Como é que você chega com as pessoas aqui em casa? Desceu dois andarezinhos e já tá aqui, ó. Tem luz aqui? Tem. Ó, minha mãe aí. Já estamos gravando. Pedro, oi, tia, tudo bem? Aí. Ah, que bom! Muito prazer. Te juro por Deus. Tudo bem? Tudo. Aí, o homem aí, ó. Cara, o homem aí, cara. Aí, não só eu, mas todo mundo tá pra trás da câmera aqui, todo mundo teu fã, mano. Cara, eu que sou teu fã demais, cara. Pô, e aí, tudo bem? Tudo. Cara, como é que eu vou cumprimentar vocês assim, cara? Aí, eu já... Vou até tirar aqui, ó, o microfone pra poder... Pro seu Zé poder falar também. Tá rolando? Tá ótimo aqui, ó. Até porque, por beijo não faz barulho. Paguei o beijo do seu Zé, mano. Essa casa aqui é... É a casa que casa a gente tá raiz. Fazendo pódio pra visita, mas ela é muito famosa. Eu já conheço aquele cantinho da bicicleta. Pô, mas o Matheus deu uma modificada ali, ó. É, agora ele tá... Porra, Matheus! Aqui, já vou brigar. Porra, Matheus! Pô, tá modificando a casa do cara, pô. Deu uma poltrona nova pra ele, que faz massagem e tudo. Falei, pô, aquela poltrona tava muito velha, vou dar uma nova. Não, mas tá ali no outro quartinho ali. É. Essa aqui tem um problema, seu Zé guarda tudo. Ele guarda tudo. Não tem nada que vá pro lixo. Não tem ideia, amigo. É mesmo? Mas é... Não, só o que presta também, né, cara? Essa bicicleta aqui é o quê? Tu achou no lixo, 12 anos atrás, tava no lixo lá na rua, ele pegou e botou aqui dentro de casa, pintou e tudo. E funciona ainda. Não é verdade. Tava não no lixo, na rua. Tava pra ir pra rua. Tava onde essa bicicleta? Tava aqui no prédio ali. Na lixeira já... do prédio. É, na lixeira do prédio. Pô, tava no lixo. Não, mas na rua é outra coisa. Na rua tem vergonha. Às vezes, sabe quando você passa naquele... O pessoal bota aqueles... Caçamba? Aquelas caçambas. Rapaz, às vezes tem cada coisa maneira ali, cara, com a vontade de pegar. E tu pega, ele pega coisa da caçamba, cara. É impressionante. Qual foi a sua impressão quando você entrou na casa dele? Tipo, eu falei, isso é tudo que o seu Zé odeia. Cara, eu vou te falar, ele não queria. Eu sou mais do estilo, tá?
Só pra te falar, eu gosto de coisa antiga. Eu tava vindo no carro conversando sobre isso. Falei, cara, eu tava olhando umas casas. Falei, pô, mas eu gosto de casa antiga, cara. Pô, tem uma casa aí que eu vi que foi construída 30 anos atrás, pô, tem tudo a ver comigo. Olha só, eu não gosto do estilo dele, desse negócio tecnológico. Eu não gosto do tecnológico. Mas o que que acontece? Afinal de contas, cara, é dele, é como ele quer fazer, é a parada dele. Eu fiquei uns 3 dias sem dormir, até hoje. Tá rindo? Eu imagino, cara. Eu vou te falar. Então, e os tacos, amigo? Cara, sabe o que é isso aqui, amigo? Olha só. Imagina a quantidade de carvalho, cara, que nego derrubou pra fazer esses taquinhos aqui. Madeira pura, né? Um taco, madeira de lei, carvalho. Aliás, esse aqui é peroba, né, carvalho? Taquinho de 7 por 11, ou 7 por 21. E ele sabe o tamanho exatamente. Não, mas é porque é taquinho. E tem outra coisa. Porque tem uns desses que eu não gosto, quando o pessoal faz um quadradinho. Mas esse aqui, espinha, que nego chama de espinha de peixe, cara, isso é fenomenal. E tem uma coisa, tá acabado, não tá? Tem um cachorro, tá não sei o quê. Não, tá maneiro. Não, tá acabado. Mas o que que acontece? Com 2 dias, o cara vem aqui, dá uma lixada e tal. Resolve o problema. Tá novo, zero. O Matheus já quis trocar esse piso? Oi? O Matheus já quis mudar. Já quis mudar tudo. Ele já quis. Por mim, mudaria tudo. Mas é aquela tua história, né, cara? Não, mas isso aqui é maneiro. Isso aqui é maneiro. Isso aqui que ele falou, pô, isso aqui é uma raridade. Cara, os quadros são lindos. Foca aqui, ó. Foca aqui. Você imagina, cara. Isso aqui é ferro fundido, cobre e estanho. Olha o desenho, cara. Presta atenção. Tem uma pessoa ali com uma lança. Não sei se tá dando pra ver. Tô vendo. Cara, pô, aí... Eu tô começando a dar razão pro teu pai. E fica me enchendo o saco. Ah, bota aquele negocinho, aquele plafond de... Pô, de casa de departamento. Aí, eu tô começando a dar razão pro seu Zé. Caralho, seu Zé, vou te falar. Não só você, a galera, cara. Bota em votação, cara. Bota em votação. Até porque é o seguinte, isso aqui é a casa do brasileiro. Por quê? Isso aqui foi dado, aquilo ali a gente reaproveitou. Caralho, seu Zé, é muito ídolo. Essa é a casa do brasileiro, eu não é, cara. Aí, seu Zé, foi muito aqui, ídolo. Se pegar uma parada, você vai pegar um negócio desse aqui? Isso aqui é uma balança, cara. É, da Lutz Ferrando, né? Até era do meu pai, que também médico e tal, não sei o quê. Pô, tu tá imagina, fumando, cara. O senhor é médico, seu Zé? Eu não, eu sou... Pode fumar aqui dentro. Formação em Direito, fiz um tempo de letras e tal. Escola da Vida não tem férias, né, amigo? Então, a gente mete a cara e tal. Eu não sou do tempo do Google, que hoje fica tudo fácil. Eu sou do tempo de Barça e de Delta La Russa. A galera lá de trás vai saber. Tem dado pra ser meu filho do meio. Se teu filho fosse pegar essa onda gigante igual a mim. Não, eu não ia poder. Aí, ó, ele já parou. Cara, eu tava falando com ela, cara. Porra, ele tá segurando. Eu prefiro, agora ele se segurou. Eu prefiro o Matheus fazendo as merdas que ele faz, cara, do que ter um filho pegando. Cara, pra que aquilo, cara? Porra, cara, não, sem brincadeira. Cara, imagina o Matheus chegando em casa e falando assim: pô, pai. Vou pegar onda gigante agora. Não, eu não sei se foi esse lance rolou com suas esposas ou com teus pais, cara. Com meus pais, eu pego onda gigante desde cara, meu vinho. Cara, eu vou te contar, cara, tu não entrava mais em casa, cara. Juro por Deus, eu deserdava legal. Cara, tá rindo, cara. Tu tem 4 filhos. Tenho 4 filhos. Tu imagina um filho teu. Mas agora eu tô indo mais devagar. Mas os filhos, é claro que vão seguir. Fala que não... As outras, né? Sério, cara, que tu... Pô, teu... Não, eu gostaria que meu filho não pegasse onda gigante. A verdade é essa. Eu confesso. Pô. Melhor. No coração, cara, é melhor que não pegasse. Ó, eu vou te falar, cara. Pai, pai, mãe, o melhor barulho que tem na vida da gente é a chavezinha de madrugada. Quando o filho chega, né? Quando o filho chega, mete a chave de madrugada, né? E aí, tu relaxa. Agora, tu imagina, cara. Porra, pai, vou lhe pegar umas ondas. Cacete, cara, tu olha pra aquele negócio, cara. Minha mãe já... Irmão, pô, tá devendo muito pra teus pais, agora, cara. Agora, só pra aí, você vai ficar nervoso. Como é nome, Graça, mãe? Gracinda. Dona Gracinda? Pelo amor de Deus, cara. Esse moleque não tem jeito. Teve um dia que eu sofri um acidente em Nazaré. Eu vou contar essa história que é muito boa, você vai viver um pouco a pele da minha mãe. Alguém que tava lá assistindo postou: o Scooby agora quase morreu. E aí foram lá em casa avisar pra minha mãe que eu tinha morrido.
Caraca. Cara, é só pra ter noção que minha mãe já passou. Ela também nem segue, né, cara? Ela, você tá... Não, ela fica sabendo das notícias quando sai na TV ou quando eu posto alguma coisa. Mas aí leram errado e foram falar pra ela. Gracinda, liga pro Pedro que eu acho que ele morreu. Cara, olha o que foram falar pra minha mãe. Minha não, mãe, e o cara ainda é maluco. Liga pro Pedro que ele morreu. Entrou em desespero. Minha mãe entrou em desespero. E aí o meu irmão falou, calma, eu vou tentar ligar pra ele. Vamos ver se ele atende. E eu já tinha saído da água. Eu vi o celular tocando. Vi que era meu irmão ligando. Eu falei, ih, calma aí. Eu falei, não, tá tudo bem, calma. Cara, mas tava mal mesmo, tinha se machucado. Não, quase morri. Caraca. Mas quase morri. Mas até a hora da mulher ter visto a notícia, ter ido falar pra minha mãe, pro meu irmão me ligar, deu tempo de eu me recuperar, sair da água, aí tava, fiquei até entubado um pouco, depois saí. Cara, eu pensei que tu tinha parado essa desgraça, mas aí... Ele acabou de ganhar um prêmio agora, não foi? Aí, ganhei agora, é, mundial. Aí eu falei assim, pô, graças a Deus, meu, pô, o cara... Não, mas hoje em dia eu pego mais leve. O cara parou com esse negócio, vai fazer outra coisa, eu cara. Eu vou tentar, pô, tu tá famoso, cara. Não, mas é, eu vou fazer o quê, aqui, cara? Aqui cara de, pô... Eu já tô fazendo outras coisas, tô aqui na casa de vocês, entrevistando pô, vocês. Cara, arrumou outro emprego agora. Tô arrumando outro emprego. Você tem talento pro que você quiser. Agora, pô, para com isso, cara. Ali é muito risco. Não, te juro, meu Deus, cara. Eu consegui o seu Zé Tantan tá ligando comigo, cara. E eu vou te falar. É muito bom, eu tô apaixonado por ele. Eu vou te falar. Eu sou nascido e criado aqui. Copacabana. Nesse prédio também. Nasceu nesse prédio também. Nasci e criado aqui. Esse é o primeiro prédio de Copacabana, 100 anos de prédio. Uma conclusão. A minha vida, como todo cara de Copacabana, é praia. Nosso... Pegava jacaré, né? Pegava onda. É, então era, pô, jacaré de peito, entendeu? Era, pô, e ondão, né? Não sei o quê. Jacaré de peito. Ah, tá vendo? Tudo bem, pegava as ondas grandes. Ó. Cara, e era uma imbecilidade. Era pra aparecer, né? Pô, agora, a galera toda em casa. A gatinha. Todos os surfistas vão na areia. Pá. Aí sabe quando você chegava, tava aquela ressaca e tal? Até um dia que eu tomei um susto. Aí falou, bacana. Ah, que isso, cara. Para com isso, cara. Não, nunca mais. Eu lembro quando ele me contava essa história, de pequeno, ele amarrava umas cordas no Zé assim, aí botava Zé lá em cima no telhado para consertar alguma coisa. Ele me mandava. É, que te isso? Mandava, ele entendeu? Mandava aqui. A sogra era meio doida também. De cobertura, aí tinha o telhado, né? Assim, aí o telhado vinha qualquer coisa, não sei o que, aí meu pai fala, pô, vai lá e conserta lá aquela telha lá, que saiu do lugar e tá lá no 14. Mas leva esse fio aqui. Aí pegava um fio 10, que era um fio grosso, leva esse fio, amarra no peito e amarra em algum lugar. Por isso que ele é assim de consertar as coisas, 14 anos consertando o telhado já. Caraca, meu pai, meu pai. Ah, tu é assim, tudo que quebra, tu gosta de consertar, tu mexe tudo. Conserta aí, galera, tudo. Marido de aluguel. Porra, tá maluco? Vai aí, mãe. Pode isso, marido de aluguel, não, tá pode, maluco? Pô. Não, mas é o marido de aluguel, gira. É a profissão, né? É, marido de aluguel. Ó, o Matheus com ciúme, cara. Cara, não tem nada que eu não conserte, cara. Tem nada que não é mesmo, ele conserta tudo, isso é verdade. Sabe é mexer em tudo. E aliás, a tua casa é maneirona, seu Zé. Aí. Mostra aí, pô, vamos ver a casa aí. É outra coisa, pô, só vamos mostrar outro estilo. Outra coisa que eu fico chateado com meus filhos é como conseguir dar essa criação pra eles. Por quê? Arrebentou uma tomada, tem que chamar alguém pra consertar, cara. Pô, pelo amor de Deus. Não, eu fico revoltado, como é que o cara não sabe isso? Não sabe, talvez você não saiba também. Acho que você tá meio sem graça aí. Talvez você sabe também trocar aquele negocinho da pia, não sei o quê, ficar lá pingando, tem que sifão. Chamar. Não, sifão não, é o carrapeta, trocar uma carrapeta, zero, não sabe nem o que é carrapeta. Não, eu sei carrapeta, mas eu não sei trocar também não. Aí, hoje, inclusive, o cara tava lá trocando e tava vazando a descarga lá de casa. Aí, cara, não dá, cara. É, isso é bom dele, ele conserta tudo, pô, mas zazo, é que pia. Desde os, ó, eu comecei a pegar onda com 5 anos. Desde os 12 anos eu comecei a trabalhar com isso, tipo, patrocínio, ganhava dinheiro. Cara, então minha vida foi surfar. É. Então assim, aí essa coisa tudo, pô, trabalho pra hoje em dia ter o luxo. Exatamente. De um cara ir lá consertar. Não, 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 não justifica. E aí, ó, não justifica porque também... Não, eu vou ter que fazer um curso com o seu Zé. Então tem outra coisa. Tu vai lá em casa. Tem 200 mil ferramentas aqui, tudo que eu queria. Tudo para que meus filhos, cara, pô, quisesse fazer esse curso. Então, eu ia falar, você vai ter lá em casa, a gente vai marcar. Aí, ó, vou esperar quebrar as três coisas lá em casa. Aí eu não vou nem consertar. Cara, vou... Se você chega aí, tu vai me ensinar. Depende, se for alguma coisa que fique vazando água, não. Porque aí tu vai estar desperdiçando. Então aí, não dá. Mas qualquer outra coisa, não sei o quê... Aí eu vou chamar o seu Zé, falar, seu Zé, chega aqui em casa. Cara, não, mas eu vou...
dá na sua mão pra você consertar. Vou te dizendo como é que então faz. Demorou. E aí, em troca, você vai ter que pegar onda comigo. Vai, aí, vai. Deixa quebrar. Bora, Matheus. Bora, Matheus. Posso? Vamos levar, Matheus? Eu queria, deixa, que eu queria. Deixa quebrado mesmo, cara. Não. Cara, eu queria. Não dá, cara. E além do que, outra coisa também. Eu não vou nem continuar, senão história, eu vou estressar daqui a pouco. A minha história também sempre foi vôlei. E... Ah, tu gosta do vôlei de praia? É, vôlei, meu outro filho também. Matheus também faz uma brincadeirinha. Pô, joga pra caraca, faz uma brincadeirinha? Mas hoje em dia, cara, tá, a galera que tá com a minha idade sabe. A cabeça pensa, cara, mas o corpo não responde. Porra, a bola cai ali, tu vai dar aquele pulo, tu... é para aquele negócio de camaralhão. Tu faz aqui, cai aqui, já sai. Aí, tu começa a ficar revoltado. No outro dia eu fui jogar a partida e saí, cara. Revoltado, cara. Pô, pelo amor de Deus, cara. Ah, é muito bom, cara. Cara, não dá não, cara. Não tem um vídeo que você tentou mudar os quadros? Foi. Que o Luciano falou, esses quadros aí, vamos trocar tudo. Cara, eu amo esses quadros, cara. Eu vi esse vídeo, a primeira coisa foi, não, o quadro não. Os quadros que você falou que era pra podia jogar fora, esses dois aqui? É, o quadro, o sofá... Isso aqui, o você, ele me falou que não tinha valor sentimental nenhum pra você, essas coisas. Foi o que ele me escreveu. Sim, é tudo velho. Ele pega as coisas no... Rapaz, se eu te contar a história disso aqui... Não, fala isso não. Ah, tá aí, certo. Não faz isso não o quê? Esse móvel aqui, cara, é um móvel de 200 anos, cara. Pô, para pra ver, cara. Essa cadeira aqui, pode mexer? Pode, pô. Isso aí também era do lixo. Aqui, tu pega... Dá uma olhada no móvel desse, cara. Não tem um parafuso, cara. É tudo no encaixe. Olha a gaveta, olha o puxador da gaveta, cara. Não, isso aí parece que era de fazenda, sabe? De fazenda, cara, é. Olha lá. Olha lá, a vaca, tem arma branca ali dentro. Isso aqui é prata também. De prata lá. Também lixo também. Pra matar vampiro. Lixo, ah, eu vou te falar. Aí, recuperei tá, tava um, acabar. Um olho de antiquário, você fala? Um antiquário, é. Qual a parte da sua casa você mais gosta? Cara, o que eu mais gostava era o meu cantinho aqui, entendeu? Porque eu pegava aqui... Não gosta mais? Não gosta mais? Não, mas o Matheus deu uma mudança. É porque o que acontece? Pô, ele botou essa... Imagina o seguinte... Essas coisas novas não são tão confortáveis, né? Não, na verdade é confortável, mas no calor te abraça demais, né? E coisa. E aí, o que acontece também? Vai falar que isso não é bom. Relaxadão. Eu ainda consigo sair, mas... Uma galera, pô, vai ter a dificuldade de abaixar isso aqui e clicar aqui. Ah, ô. Mas era do maneirão, pô, maneirão. Bola, mas tá grande pra casa, né, cara? Pô. É. Mas não, tá, não tá rolando, isso, direito. Isso aqui é. Não, e aí tem aqui, ó, tem outra bicicleta. São duas bicicletas? Três. Três. Tem três. Porque tu ama pedalar. É que nem o apelido de pica-pau, tem três, cara. Tu toma bicicleta, é isso? O Matheus faz essas brincadeiras aí, não sei o quê. Aí acho que o povo acha que eu quero trocar e fica mandando bicicleta. Aí mandaram aquela... E ele não troca, o pior é esse. Aí mandaram aquela... Aí ele vai botando uma em cada canto da casa. É. E essa não sai daqui, no meio da sala tem uma bicicleta de... Cara, porque essa de 100 anos. Essa aqui é demais, cara. Pô, essa... Vai, usa aí, seu Zé. Mostra como é que faz. É, você vê que é um negocinho ali na fita. E ela é compacta, né? Isso é verdade, ela é pequenininha. Na fita aqui, olha aqui, ó. Ela é... Aí aperta aqui, ó. Silenciosa, né? Pô, tá bombando, tá ótimo. Cara, demais aqui, vendo uma TV e tal, já malhando. Ó, você provavelmente já viu em algum lugar essa cena aqui. E ele fica bastante na bicicleta, cara. Não, e aí tu vê a outra que os caras mandaram é a BMW, cara. A BMW de corrida. Tá lá no outro quarto. Vamos lá, vamos conhecendo aí a casa. Esse aqui era o meu quarto, eu nasci aqui nesse quarto. É o seu quarto, não. É o seu quarto. Ah, que fofo, cara. Obrigado. Aí tem essa aqui. Caraca, essa aqui é high-tech, hein, seu Zé? É, eu falei, BMW. Dá até pra botar. Estilo do Matheus, né? É, dá até pra botar lá em casa. Essa é mais estilo do Matheus. Não é muito a cara essa aqui, né? Só que é muito grande. Nada, zero. Isso aqui é grande. Você prefere aquela lá? Não, né? Ela é a minha cara por quê? Porque eu não mexo nada disso aqui, deixo do jeito que tá, entendeu? E vou só pedalando ali, quer dizer, então é um desperdício, porque tem todas essas possibilidades e zero, eu não uso nada. Você prefere aquela branquinha ainda lá, né, da sala? Cara, sinceramente, prefiro. Até porque tem mas, um, ó, excelente tem um bicicleta, emocional, né, cara? Foi uma pub, não esqueça disso, tá? Oi? Não pode falar mal que foi uma pub, né? Não, ué, a bicicleta é boa, ele que não gosta. É evidente, cara. Pô, vai pra uma academia, até porque foi uma coisa de academia. Academia boa. Você vai pra academia, cara, chega lá, tiver minha bicicleta, o cara vai embora. É, pô, verdade. Pô, mas não é... Cara,
É sério. Mas aí, no fundo, no fundo, ele gosta da bicicletinha dele, cara, no sofá. Mas é, cara. Mas, que, olha só, cara, tem a seguinte situação, vamos lá. Tem a casa do Matheus, né, o estilo, sei lá qual é o estilo daquilo lá. É horrível. Bregatec. Segundo ele. Bregatec. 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 Não, eu falei assim... Assim, eu falei, parece um motel de luxo. Motel de luxo? Verdade. Cara, tem muito tempo que eu não vou em motel, mas, ah, cara... Ah, para de caô, não tem muito tempo. Mas, é... Faltou a cama redonda, né? Tinha cama redonda. Tem luz embaixo da cama. Ainda sou do tempo de colchão de água, cara. Não sei nem se existe isso ainda. Colchão d'água. Espelho no teto. Espelho no... É. Porra, já tem a merda da luz lá, de vermelhinho, não sei o que, aquela coisa horrível. E agora, vai fazer o quê? Tô com ela. Bota um espelhinho de teto também, porra. Não, espelho no teto eu vou colocar também, mas eu preciso saber onde é que vai ficar o pole dance. Então aqui no meio da sala vai aguentar a estrutura, não tem problema? Então eu vou falar pra ele fazer. Amanhã vem o cara do carpete aqui, botar o carpete, e aí depois eu vejo o negócio do espelho. Ah, Matheus, vai pro caralho! Ó, a galera do Pode Pra Visita vai poder avaliar qual é a casa mais estilo de vocês. Ele não bota ar-condicionado em nada, ainda tem isso. Tem o meu ar-condicionado aqui, que era no meu quarto, mas ele odeia. A gente mora onde o povo vem fazer turismo. Isso, né? É Copacabana. Exatamente, mora onde o cara vem. É o maior centro turístico, acho, do Brasil. Aí a gente tem um ar do oceano. Cara, não tem ar mais puro. Aí eu vou pegar, vou ligar um ar-condicionado. É, mas tá todo suado aí, mostra aí, que já tá todo suado mas, já. Mas tem... é emoção, né, cara? Porque, pô, também emoção é nervoso, né, cara? Mas tá quente mesmo, cara. Tá quente. Seu Zé, seu Zé. Tá quente mesmo. Não, mas você, cara, eu gostei do seu Zé. Ô, Matheus, deixa eu te falar uma coisa. Eu tô começando a dar razão pro seu Zé, velho. Vamos ver outra coisa também? Olha lá. Faz aquela pesquisa pra ver se a galera não vai... Acho que a luz não tá boa aqui, não. Acende a luz ali. Olha aquela ali, Matheus. Acende aquela ali. O chão da casa do Matheus era de taco também. Era de taco. Não, mas ele tirou, eu guardei tudo. Ele guardou todo o taco que eu joguei fora, ele guardou. Tá guardado lá embaixo, cara. Pô. Acumulador, né? Não, mas o que acontece, cara? É, tem duas situações. Primeiro, tem uma galera aqui no prédio que a maioria ainda é taco. E aí vai soltou, porque a única coisa... Ah, é, tu tem essa coisa, tu é o cara que ajuda todos os vizinhos. Não, ele é síndico, ele é síndico ainda. Ah, tu é o síndico? É o síndico. Tem cara de síndico, né? Aí alguém reclama do taco, tu não tem o taco guardado. Não sei até quando, não, na verdade... Até uma galera, quando viu que o Matheus tava tirando, falou: Zé, pelo amor de Deus, cara, pô, guarda um pouco do taco. Quarto de hóspede. É, esse aqui era o quarto do meu irmão, né? Aí ele se mudou, aí agora virou um quarto de hóspede. É, ainda continua sendo seu irmão, na hora que ele quiser. Ó. Viu? O cara é apaixonado pelos filhos. Seu Zé é um cara muito apaixonado pelos filhos. Falou, não, quando teu irmão quiser, ainda é dele e tal. Aí, ó. É verdade. No final de contas, a gente vive é pros filhos mesmo, cara. Pô, ah, que fofinho, é muito fofo, né, cara? Vou dar um abraço nele. Aí, falei pra você que ele fazia um som? Faz um som, Suzy? Faz um som ao vivo? Faz um som ao vivo? Pô, mas aí tinha que botar uma. Vai lá, vai lá. Faz o som ao vivo aí, que mais vai cantar o quê? Só faz um batuque aí. Canta só que a gente canta. Canta aquela aqui do. Aquela tua com. Com Arlindo. Com Arlindo? É. Ó. Ó. É, vai lá. Pedro vai nadar, Pedro vai remar, Pedro vai surfar, ô. Lá vai o Pedro, amado amante desse mar. Pedro vai nadar, Pedro vai remar, Pedro vai surfar, ô. Lá vai o Pedro, amado amante desse mar. Que é isso? Aí, e sabia da música que o Arlindo fez pra mim. Cara, você sabe, era o Arlindo que fez pra mim essa música. Cara, eu amo o Arlindo, cara. Eu também. Amo o Arlindo, cara, pô. Ele fez essa música pra mim, meu irmão. É o sambista e o surfista, né? É. Caiu! Seu Zé é muito... Cara, eu tô apaixonado pelo seu Zé, velho. Esse Mateus, é a minha cultura pura. Matheus, desculpa, mas, cara, teu pai... Uma cara dessa eu te chamo aí pra um... uma resenha nossa, pro visita. Vamos ver. Aí, mas depois tu aparece. Que isso, cara? O cara é muito ídolo. Ah, aqui tem só uma coisinha também que eu recuperei, que eu fiz também, isso aqui, uma... Assim, cara, cara, vou te falar, essa casa é o verdadeiro antiquário. É antiquário. Ele porque pega... é isso, o cara, é, tipo, vira artefato. Olha esse móvel aqui. Exato, isso aqui combina com o outro lá. É. Apesar de que esse é mais moderno, mas aquele lá tem 200 anos. Aí o Laio. Até o cachorro é antigo aí. O Laio tá fazendo hora extra na terra já. Esses cachorros, normalmente, eles duram até 11 anos, a média, mas ele já tá com 14, bota 14. Essa mesa aqui também foi o que eu fiz, toda ela, não sei o quê, mas também já é pra... Isso aqui é a suíte do casal. Ah, é a suíte do casal. Suíte do casal, meu pai e minha mãe. Carnaval, vai pro carnaval, seu Zé? Cara, eu sou apaixonado... Se vocês conhecessem minha história, cara, eu ajudei um monte de bloco aqui.
Um monte de bloco, é. Ah, tu não tocava num dos blocos? Tocava num monte. Eu tinha... Acho que o Matheus falou isso hoje. Cara, eu tinha 48 peças, cara. Instrumento. Ripinique, surdão, maracanã, caixa. Eu tocava tudo. Foi? De percussão eu toco basicamente tudo. A única coisa que eu tenho dificuldade é pandeiro, porque eu canso. Quer dizer, hoje em dia eu tô fraco, mas antigamente era bom, cara. Porra, temos que levar seu Zé nessa picareta. A gente montava na praça, a gente montava um bloco, botava umas 2-3 mil pessoas, sem brincadeira. É, aí tinha um nome esse bloco? Tinha, era o Falido. Não me lembro, mas conclusão da história, era assim, ó. Até porque, como era o irmão mais velho, né, tudo era culpa minha. O pequeno fazia merda. Pô, não sei quem é. Sempre o cara não tem paciência nem de escutar mais. Todo mundo escutando no e-mail, no 2. Mas, ó, adorei Parasita, da Coreia do Sul. Pô, sensacional. Sabe que esse símbolo da Apple, essa maçã mordida, foi do cara que descobriu no Google. E tem que saber olhar também o Google. Às vezes o cara vai no Google e vê errado também, porque... Cara, eu apaixonei pela família. Ó, primeiro eu vim visitar aqui. Mas a família é apaixonada por você. Primeiro eu vim visitar a casa do Matheus. É um cara do bem, cara. Pô, eu primeiro vim visitar a casa do Matheus. Aí depois eu vim visitar a sua casa. Aí eu já notei que eu... Eu já acho o seguinte... Eu quero mais convite pra vir pra sua casa que pra... Não, eu acho o seguinte, cara. Pô, pega o Tec Brega lá e... O que você achou do Tec Brega? Ah, eu não gosto. É muito moderno pro meu gosto, mas eu gosto. Aqui também é muito antigo pro meu gosto, é muito... O meio do caminho, né? Um pouquinho lá, porque aqui, vai lá falar com a Alexa, depois volta aqui, fala com o Lion. Isso, você vê tecnologia, vem o Matheus, bota um Alexa aqui. Que nem funciona, né? Já parou. Não, funciona. Aqui, assustada. Alexa? Aí. Funciona. Essa Alexa aqui, a única coisa que ela deve saber responder é qual a temperatura, que é a única coisa que eu sei fazer. Eu pergunto pra ela qual a temperatura, ela responde, é zero. Pra que eu quero, Alexa? É útil, cara, é útil. Saber o horário. Aqui, saber o horário, perguntar as coisas, as notícias do dia. Apagar uma luz, acender uma luz. E esse relógio? Arrumou onde esse relógio? Esse aqui, ó. Tá vendo? Mas igual do pai. Conseguiu presentear ele com uma coisa que ele gosta. É, um relógio simples. É. Eu falei, vou dar um relógio que ele gosta. Ele achou na rua. Não, eu tenho um monte, só abrir a gaveta ali, vou te mostrar um monte de sorte que eu tenho antigo. Que não igual esse, mais. Né? Igual esse, é. Pô, ele não botou pra funcionar? Assim? Desde... Não, tá ali, qualquer hora vou botar. Ele não joga fora, não. Se quebrar, ele deixa guardado. Ó, inclusive, eu tô com um presente aqui, ó, pro Matheus. Pô, fiquei todo animado. Calma. Aí falou do meu relógio, você, inclusive, eu tô... Trouxe um presente pro Matheus, aí eu falei assim, cara, ó. Cara, vamos pra gente conhecer. Calma, que agora você vai me amar mais ainda. Eu falei, não, mas eu gostei tanto do seu Zé que eu vou pegar o meu e vou dar pro seu Zé. Esse aqui é o meu. Porque é usado, ele gosta de coisa usada, pô, não é não? Mas esse aqui, você falou então que você gosta de jogar o vôlei de praia? Esse é o profissional pra isso. Pô, aí. Maneiraço, na próxima vou ter que trazer um pra você também. Aí. Vou ficar devendo. Ai, que amor. Aí, ó o estilo. Bota aí, já dá pra ir na casa do Matheus, quando ele ligar a luz. Tec Brega. Aí. Aí! Aí! Ficou maneiro! Aí. Ó, esse ficou maneiro também. Ficou maneiro. Deixa eu botar na... Aqui, galera. Aí, bota você. Bota aí! Tá, Matheus, encosta aqui, ó. Já vocês me virem com isso aqui na rua? É o seguinte, isso aqui, ó, é o óculos do Pedro Scooby. Quando vê o seu Zé jogando vôlei na praia, lá, ó. Que isso, olha lá, já tá com o profissional. Maneiraço. Matheus, esse aí tá combinando com a tua casa também. Luz, pá, diferente, high-tech. High-tech pra luz incomodar o olho. Meu, high-tech isso aí, melhores lentes do mundo, fica tranquilo. Show de bola. Esse é o Matheus, queridaço, que bombou. Tá arrebentando e essa é a lenda. Essa é a lenda. Por trás do Matheus existe uma lenda. Lá ele. Que é o seu Zé. Cara, mas o teu pai pode ficar por trás do seu Zé. Verdade. Não precisa do lá ele. Mas ó, foi um prazer conhecer vocês. Prazer, mamãe, amor. Também. Vem cá, mamãe.
Foi um mega prazer conhecer vocês. Obrigado pela recepção. Nada melhor do que, pô, essa parada contigo, cara. Porque, juro pra você, a família te ama, cara. Valeu, pô, obrigado. Sério mesmo. E eu agora amo a família. Independente, é recíproco independente isso. Dessa parada, cara... Independente dos caras do Podpah, entendeu? O cara, vocês se explodam. Eu vou dizer pra você que, porra, que eu vi BBB porque... Não precisa. Não aguenta aquela merda. Tá bom, tá bom. Mas eu vi. Acabou minha chance. Ela viu. Acabou com a chance, o Matheus queria entrar no BBB. Acabou com a chance do Matheus. Então você vai assistir se o Matheus entrar? Se eu realmente, eu vou repetir, porque é aquela merda. Que eu vou te contar. Ó, é essa parte que você acha o quê disso? É, no mínimo, desnecessária, né? Pô, não tem menor serventia, não serve pra nada. Que loucura, né? Mas vamos lá. E olha lá, e olha lá! Ô, Zuzé! Ah, não! Mais um pote pra visita! E finalizamos aonde? Na Megatec! Megatec! Valeu, tamo junto, até o próximo!